a palavra de Cristo ricamente habite em vós, dando graças por ele a Deus Pai. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, Jesus e os discípulos foram de novo a Jerusalém. Enquanto Jesus estava andando no templo, os sumos sacerdotes, os mestres da lei e os anciãos aproximaram-se dele e perguntaram: "Com que autoridade fazes essas coisas? Quem te deu autoridade para fazer isso?" Jesus respondeu: "Vou fazer-vos uma só pergunta. Se me responderdes, eu vos direi com que autoridade faço isso. O batismo de João vinha do céu ou dos homens?" "Respondei-me." Eles discutiam entre si. "Se respondermos que vinha do céu, ele vai dizer: 'Por que não acreditastes em João?' Devemos então dizer que vinha dos homens." Mas eles tinham medo da multidão, porque todos, de fato, tinham João na qualidade de profeta. Então eles responderam a Jesus: "Não sabemos." E Jesus disse: "Pois eu também não vos digo com que autoridade faço essas coisas." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor! Sabedoria de Cristo. Nesta reflexão do Evangelho da passagem de hoje, encontramos Jesus em um confronto direto com as autoridades religiosas de Jerusalém, os sumos sacerdotes, mestres da lei e anciãos. Eles questionam Jesus sobre a autoridade com a qual ele realiza suas ações, tentando desafiá-lo e expô-lo publicamente. A questão levantada por eles revela uma preocupação com a legitimidade do ministério de Jesus e uma tentativa de descredibilizá-lo diante do povo. A pergunta deles não é apenas uma busca por informações, mas uma armadilha para minar a autoridade de Jesus e reafirmar o próprio controle sobre o povo e as práticas religiosas. A resposta de Jesus é, como frequentemente ocorre nos evangelhos, tanto sábia quanto desafiadora. Ele não responde diretamente, mas contrapõe com uma pergunta sobre a origem do batismo de João. Esta estratégia coloca os líderes religiosos em uma posição delicada, pois qualquer resposta que dessem teria consequências problemáticas para eles. Se afirmassem que o batismo de João vinha do céu, teriam que explicar por que não acreditaram nele. Se dissessem que vinha dos homens, temiam a reação negativa da multidão, que considerava João um profeta verdadeiro. Assim, Jesus os força a confrontar sua própria hipocrisia e a reconhecer a verdade que eles tentavam evitar. A indecisão e o medo das autoridades religiosas diante da pergunta de Jesus revelam sua falta de sinceridade e seu interesse em manter o poder a qualquer custo. Eles não estavam preocupados em buscar a verdade, mas sim em proteger suas posições e controlar a narrativa religiosa. Ao responderem "não sabemos", eles expõem sua própria incapacidade de lidar honestamente com questões espirituais profundas. Essa resposta também revela a falta de coragem moral e a desconexão entre suas palavras e ações. A atitude deles contrasta fortemente com a postura de Jesus, que constantemente desafiava as normas estabelecidas para revelar a verdade do reino de Deus. Jesus, ao recusar-se a responder diretamente à pergunta inicial, depois da resposta evasiva dos líderes religiosos, demonstra uma sabedoria profunda e uma autoridade que transcende a mera formalidade. Ele não precisa justificar sua autoridade para aqueles que não estão genuinamente interessados em compreendê-la. A reação de Jesus destaca que a verdadeira autoridade espiritual não é reconhecida através de títulos ou posições, mas pelo alinhamento com a vontade de Deus e a verdade. A passagem nos lembra que a autoridade de Jesus é intrínseca e divina, uma autoridade que não pode ser questionada ou diminuída por aqueles que estão cegos
pela própria arrogância e preconceito. Por fim, esta passagem nos convida a refletir sobre a nossa própria abertura para reconhecer a autoridade de Jesus em nossas vidas. Somos chamados a examinar se estamos verdadeiramente buscando a verdade ou se estamos presos a preconceitos e medos que nos impedem de ver e aceitar a revelação divina. Assim como os líderes religiosos, podemos ser tentados a proteger nossas próprias zonas de conforto e resistir às mudanças que a verdade de Cristo traz. No entanto, a verdadeira fé exige coragem para questionar nossas certezas e humildade para aceitar a autoridade de Jesus, que nos guia para uma vida de autêntico amor, justiça e misericórdia. A paz de Cristo e o amor de Maria. Tia Alessandra. Olá, povo de Deus! Não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho. Seu comentário é muito importante para nós. E se vocês gostaram, deixe seu nome nos comentários, para colocarmos nas nossas orações. Nos vemos no próximo vídeo.